Mano, graças a Deus já, a moto é de boa. Olha aqui que os caras estão dando tiro. Olha aqui. O chão tá cheio, mano. Olha aqui. Tudo uma munição grande, munição pequena. Olha aqui. Olha isso. O chão tá cheio, o chão tá cheio. Olha isso. Pegar não tira minha placa não. Ah, tá sem placa. Tá sem placa. Caralho, que isso? Deixa eu filmar, mano. Puta que pariu, mano. Aí. Olha o tamanho disso. Caralho, mano. Tá vendo? Ele tem dinheiro. Ele tem dinheiro lá dentro no chão, hein, mano. Tá vendo? Tô. Fica quieta. Liga pra polícia.